We ask the question. What is in the world? She's been called Brazil's mother of the nation by some, but her country's Iron Lady by others. Elected in 2010, she is her country's first female head of state. It's also the first elected office she's ever held. Last year, Forbes magazine called her the second most powerful woman in the world. This year she will be seeking re-election and is a frontrunner to win the poll despite protests against the cost of public services and the economic impact of staging the Olympics and the Football World Cup. In her youth, she embraced progressive socialist politics and was jailed for her involvement in guerrilla groups. But over the past 40 years, she has made the journey from Marxism to moderate capitalism. As president, she is a somewhat reclusive leader who rarely speaks to the press. But she's now on a push to change that. At a time when Brazil is facing tough economic choices and staging two of the world's biggest and most costly sporting events, the President of Brazil, Dilma Rousseff, talks to Al Jazeera. Thank you, President Rousseff, for talking to Al Jazeera. Let's start with what everybody is talking about in Brazil right now, and that's the World Cup. You remember, it was just a few weeks ago. Everyone was saying, "Would Brazil be ready for the World Cup?" That was the big question. Would airports be ready? Would stadiums be ready? Um, would there be security? Well, the World Cup is just about over now. What grade would you give Brazil on the organization of this World Cup? Primeiro, eu queria te dizer que é um prazer falar com com você, Gabriel, e com a Al Jazeera. Eu queria te de falar o seguinte. Eu acredito que o Brasil se superou ao organizar essa Copa, né? E eu te da, eu te diria que nós é, teríamos de ter a nota máxima. Eu vou te explicar por quê. Primeiro, sabe? Porque esperavam e muita houve muita movimentação nesse sentido, muitas notícias que diziam que o Brasil não tinha condição de fazer a Copa do Mundo. Então, nós não superamos só as questões concretas, como garantir estádios prontos, aeroportos funcionando plenamente, uma segurança é, bastante firme no que se refere à proteção das diferentes seleções e do chefe de estado que vieram nos visitar. Mas também superamos uma campanha negativa contra a Copa do Mundo no Brasil. I think everyone would agree with you, President, that the organization has been superb a lot of people have said it's one of the best copas one of the best world cups in a long time but it came at a price for brazil 4 billion dollars in stadiums 8 billion dollars in infrastructure about was the billion spent for the world cup in the end worth it or not tudo que nós investimos na copa do mundo vai ficar no brasil vai ficar para os brasileiros até porque o que as pessoas levam do brasil quando Saem daqui depois da Copa, elas levam o bom tratamento que nós demos. Elas nos levam estádios, não levam aeroportos nas suas malas. Então, eu queria te dizer que há uma, um ganho imenso para o Brasil em ter feito essa Copa do Mundo um ganho imenso. No que se refere à infraestrutura, 4 bilhões de dólares não é o que faz a diferença em relação à educação e à saúde. No mesmo período em que os estádios começaram, os estádios começaram em 2010. Se você considerar de 2010 até 2013, o Brasil em educação e saúde gastou é, oito, mais de 800, 850 bilhões de dólares. Oito, oito, ah, os 4 milhões gastos para fazer os estádios é algo bastante muito pouco significativo no que se refere ao gasto geral. Então, eu estou dizendo o seguinte: a infraestrutura do Brasil é uma questão fundamental para o desenvolvimento econômico do país. Tudo o que foi feito para a Copa será, não só continuado, será ampliado muito mais. Nós precisamos é, é, do triplo de infraestrutura que foi feita para a Copa. Everything that's being done or was done for the COPA is for the Brazilian people. So as we wrap up the part about the World Cup here, I'll just, I want to ask you about that. How do you respond to the critics, for example, Manaus: The metro line was never built, although it was promised. Fortaleza: the Metro not completed uh, yet. Mas eles não, não foi feito O metrô de Fortaleza não é para a Copa. Presidente, você pode prometer que essas obras vão ser feitas depois da Copa, porque muitas pessoas nas cidades estão preocupadas que, agora que a Copa acabou, não há incentivo para que elas sejam Você está dizendo que isso não é verdade? Não, não, não. Nós não temos incentivo. O incentivo do Brasil não é fazer para a Copa, é fazer para o povo brasileiro. Nós estamos investindo é, 170, não. 70, 143 milhões, bilhões de reais dá 70, em torno de 70 bilhões de dólares em metrôs, VLTs, BRTs, corredores exclusivos. Não tem, a maioria desses projetos, nada tem a ver com a Copa. Os nove metrôs que nós fazemos nas nove cidades brasileiras não estão vinculados à Copa. É, a Copa não precisa dessa quantidade de obras. Nós precisamos de uma estrutura de exportação pelo Brasil. Então, a, o desafio do Brasil, o menor deles, é a Copa. Se você tivesse uma chamada de um presidente ou de um presidente de estado, de outro país, que dizia, presidente Dilma, nós poderíamos uh, for uma Copa do Mundo no meu país, você acha que deveríamos fazer isso ou não? O que você diria? Eu evito dar conselhos desse tipo, mas eu acho que ninguém pode abrir mão de receber uma Copa do Mundo no seu próprio país. Eu, eu diria, de forma obviamente prudente, que eu acredito ser muito importante para um país receber a Copa do Mundo, porque a Copa do Mundo traz grandes benefícios. O maior benefício, eu acho, que é essa interação entre diferentes diferentes países, diferentes culturas, é uma, é uma celebração, é um momento de muita, eu acho, muita felicidade para as pessoas. Né? O que você viu nas ruas do Brasil foi, eu acho assim, coisas muito emocionantes. Né? As, as os diferentes países se confraternizando, as pessoas se encontrando. Então, eu acredito que, Obviamente, todo mundo vai ter de enfrentar o desafio de fazer uma Copa do Mundo, quem quiser fazer. Mas eu acho que o evento merece, até porque eu sempre acho que todos os países amam o futebol igual nós amamos. I think everyone likes it. Football is a fantastic game. Brazil's complicated when it comes to the economy because in the last decade, your government and the government before you, of Lula da Silva, made great strides in reducing poverty and inequality. And for our viewers, I just want to remind them, 36 million people lifted out of poverty in the last decade. Over 40 million people lifted to the middle class in Brazil. However, the economy, como você foi presidente, não está crescendo muito rápido. 2% em geral desde que você foi presidente. Por que suas políticas não fizeram o Brasil crescer mais desde que foi presidente? Olha, nós, nós temos é, tido uma política econômica, basicamente, num momento diferente dos momentos anteriores, porque nós, você sabe perfeitamente, a crise internacional que começa em 2008 atinge de forma profunda os países desenvolvidos e os países emergentes vão sofrer os efeitos da crise depois de 2011 ela começa em 2008 permanece presente na União Europeia e mesmo nos Estados Unidos e nos países emergentes ela ela vai ficar mais séria agora enquanto no mundo houve uma redução de 60 milhões de empregos de 2008 até hoje, nós conseguimos ampliar o número de emprego em quase em um pouco mais de 11 milhões de, no, de novos postos de trabalho. Agora, nós temos tomado todas as medidas para entrar num novo ciclo. Qual é o, o novo ciclo? Nós temos de melhorar a produtividade da economia brasileira. E você só melhora a produtividade de um país como o nosso, com as características dos nossos, com os nossos problemas, através de quatro ações. A primeira ação é investimento na infraestrutura. Nós precisamos de rodovias, ferrovias, portos, aeroportos. Além disso, educação. O Brasil. Precisa apostar na qualidade da educação por dois motivos. Um, para tornar perene a saída da pobreza de 36 milhões de pessoas e a elevação para a classe média de outras 42 milhões, nós iremos investir pesadamente na educação, porque a segunda característica da educação para nós é nos dar condição de agregar valor e conhecimento aos nossos produtos portanto criar ciência tecnologia e inovação a terceira questão fundamental que eu acredito para um país dar este salto de produtividade é simples é o Brasil é um país que tem é, demorado muito para modernizar seu Estado nós precisamos de um país sem burocracia com um Estado muito mais amigável, tanto para os cidadãos, quanto para os empresários, para os empreendedores e para os trabalhadores. Eu acredito tá, que, no Brasil, é, a questão da inovação é uma questão fundamental. Por isso, a gente tem feito programas no sentido de, de reduzir a diferença entre a nossa política de inovação e o que ocorre no resto do mundo, através tanto. De programas educacionais como Ciências Sem Fronteira, como criando a relação entre empresas e universidades. Então, o que eu estou te dizendo é o seguinte: nós estamos preparando o Brasil para o momento, o ciclo econômico. está em, Nós estamos numa fase de baixa do ciclo econômico, mas sabemos que nós vamos entrar numa outra fase do ciclo econômico. E temos de nos preparar de forma a melhorar a competitividade do nosso país aumentar as condições pelas quais nós vamos poder enfrentar essa nova etapa que vai surgir se não surgir para o resto do mundo eu te asseguro que surge para o brasil presidente rousseff as você know seu predecessor lula da silva because you were his top minister for many years he had a very expansionist foreign policy In foreign policy and that maybe you've pulled back. Eu acredito que nós consolidamos o que o primeiro e o segundo governo Lula fizeram nesse período. Nós consolidamos a nossa presença nas regiões do mundo que nós achávamos que o Brasil tinha é, o dever histórico de estar presente primeiro América Latina e a África ampliamos a nossa presença também nas relações com a Ásia né, através dos Brics na, re, na relação com o Japão na relação com os outros países asiáticos e também no Oriente Médio mantendo também a relação com os países desenvolvidos nós somos nós temos uma visão multipolar do mundo portanto nós em que pese termos uma, uma ênfase imensa nos nossos vizinhos, nós é, devemos perceber que o mundo é diverso e devemos ter relações com todos. Né? O Brasil, e eu acho que a América Latina, teve nesse processo um momento muito importante, né? tanto no que se refere aos problemas que ocorreram no Paraguai. Quanto ao que se refere o que ocorre na Venezuela, mas também eu acredito que a América Latina, ela, em todos os países, o Brasil não é um país hegemonista que queira mandar ou assumir uma posição imperial em relação aos países do seu continente nem da região sul do mundo. Nós vivemos, nós fomos colônia, nós vivemos sobre. As, o Fundo Monetário Internacional. Então, nós repudiamos essa relação de superior para inferior. Não é isso que o Brasil pretende nas suas relações regionais, nas suas relações com os países africanos, nas suas relações dentro dos BRICS. Nós queremos relações de igualdade. Ninguém pode acusar o Brasil de ter uma atitude de. É, tentar impor seus interesses contra os interesses dos outros povos. Isso eu acho que é um valor que nós construímos. E eu tenho certeza que nós temos todas as condições de cada vez mais contribuir para um mundo mais de paz e de menos conflito, em especial nas zonas de conflito. Você está falando sobre zonas de conflito. Presidente Rousseff, nós estamos aqui agora Uh, by last count, more than 100 Palestinians have been killed in the last four days. Local uh, medical officials in Gaza are saying that perhaps more than half have been women and children. President Rousseff, do you think that the response by the Israeli army has been warranted or justified? Nos últimos dias, né, depois da morte do sequestro. De três, de três jovens em Israel, depois do fato de que houve é, é, uma, uma, re, uma resposta israelense desproporcional ao fato, é, eu acredito que é fundamental que pare os radicalismos de parte a parte. Eu condeno tanto a morte e o sequestro de três jovens e repudio. É a morte, principalmente de mulheres e crianças, por parte das forças militares israelenses. Acho que é chegada a hora, por parte da comunidade internacional e dos seus órgãos, dos quais o Conselho de Segurança da ONU é um elemento central, é chegada a hora de ter uma posição mais enfática, mais, mais forte no sentido de propiciar a abertura do diálogo. Não acredito na possibilidade de destruição de parte a parte. Aqueles que acreditam que é possível destruir é, os palestinos ou o Estado de Israel estão equivocados. Tem de se criar condições dos dois estados conviverem simultaneamente. É isso que o, o, o Brasil defende e acredita, não só o meu governo, mas os governos anteriores a mim. E o Brasil está preparado para ajudar a parar a violência? Olha, nós, nós estamos dispostos a participar de qualquer uma tentativa. Inclusive, acho que é um momento muito claro em que fica visível a necessidade de reformar o Conselho de Segurança. O Conselho de Segurança da ONU. Por quê? Cria-se impasses que não são superados. A paralisia Leva a mais mortes. Então, é, mudar a composição e ampliar a composição do Conselho de Segurança da ONU é uma questão que cada vez mais, cada episódio de conflito não solucionado no mundo mostra a necessidade disto. You were talking about BRICS. You are going to be hosting the next BRICS summit here in just a few days. Everyone is looking to see if this BRICS development bank is going to happen if it does it could immediately change the whole Washington consensus world bank hold it could change everything is the BRICS development bank going to happen veja bem é nós nesta reunião dos BRICS temos duas propostas que se transformam neste encontro em realidade a primeira é o novo Banco de Desenvolvimento dos BRICS. Nesse novo Banco de Desenvolvimento dos BRICS, ele faz parte da consciência desses países de que é necessário construir uma instituição financeira que viabilize financiamentos, tanto aqueles ligados à ampliação da infraestrutura desses países. Quanto os, os é, relacionados a desenvolvimentos produtivos, inclusive a projetos maiores de infraestrutura social. Pois bem, eu tenho certeza que será o momento agora em que nós vamos construir, pelo menos é o que está previamente acordado, nós vamos construir a. Toda a infraestrutura, nós vamos concretizar o banco. O que fica claro é a necessidade de empoderar institucionalmente esta, este, eu acho que foi uma das grandes iniciativas, junto com o G20, que foi para esse mundo multipolar, que é ter diferentes estruturas. Não é que você seja contra aquela, você vai conviver com aquela mas diferentes estruturas financeiras estruturas de organização interpaíses de, de, de políticas regionais tudo isso os brics representam de uma certa forma. pediu asked for an apology from the united states after the edward snowden foram uh, revelados revealed that the nsa was eavesdropping on you and millions of brazilians have you gotten that apology or not. From the United States? Eu pedi duas coisas. Eu pedi que a, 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 o pedido de desculpa só teria sentido se fosse, é, vamos dizer, se fosse acoplado a uma coisa que nos interessava mais, que era como vai ser daqui para frente. Porque eu não acredito que o governo Obama, de forma deliberada, é, estava espionando o, o, o governo brasileiro as empresas brasileiras ou cidadãos brasileiros acredito que tem uma estrutura que vinha de antes e que essa estrutura é, operou esse tipo de ação indevida o que nós queremos é que fique claro como é que vai ser daqui para frente e portanto dizer como é que é daqui para frente é o que mais nos interessa porque um pedido de desculpa, ele acaba na hora que é feito. Ele só se torna um pedido real quando se diz, não tem mais essa hipótese de isso ocorrer. Então é isso que nós expressamos é, em todas as oportunidades. Eu acredito que o caminho está aberto para que isso ocorra. Como nós sabemos we know you're running for reelection. the election is in October. Why should the Brazilian people give you another quatro years in office? Eu acredito que o povo brasileiro deve me dar a oportunidade de uma nova de um novo período de governo, pelo fato de que nós fazemos parte de um projeto que transformou o Brasil. O Brasil, para você ter uma ideia, o Brasil tinha 54% da sua população entre pobres e miseráveis em 2002. Pobres e miseráveis. Hoje, 75% da população brasileira. Portanto, é todos aqueles que vivem na classe C para cima representam esses 75%. Três cada quatro brasileiros. Nós transformamos nós transformamos a vida dessas pessoas. Hoje existe pobres, dá uns 23%, 24%. O restante é classe média, A e B. O Brasil mudou de perfil. E foi feito isso com a democracia vigente, com todos os direitos de expressão, manifestação. Divergência. Tanto é assim, como é que você explica o sucesso da Copa do Mundo em termos de infraestrutura, quando, uma semana antes da Copa começar, e você mora aqui, né? Você lê jornal, você sabe o que se dizia a respeito da infraestrutura da Copa. Você sabe que tinha gente que dizia que estava envergonhado do país porque não teria condição de receber. Então, é o seguinte, hoje se trava no Brasil uma disputa, uma disputa, uma disputa democrática e vai ser travada essa disputa democrática entre os caminhos. Nós oferecemos o seguinte: quem fez sabe continuar fazendo. Quem quando pôde não fez, não sabe fazer. É simples a opção president dilma rousseff thank you for speaking with al jazeera